Essa não, a minha família também tá congelada. Eu já sei, eu vou assoprar. Deixa de ser tonto, você tem que usar alguma coisa quente. Eu vou usar fogueiras. Toma fogueira, toma fogueira. Vai, vai, descongela. Eu vou colocar lava. Coloca lava. Deu certo, descongelei os meus pais. Aí, deu certo, descongelou. Agora deixa eu tirar essa lava daqui antes que o meu caminhão vire de fogo. Mas, James, o próximo tsunami já tá vindo. E ele é um tsunami de bedrock enorme. Oh não, Atos, o que a gente vai fazer? Como que a gente vai passar por um tsunami de bedrock?